Bate a mulher na mão. Vai, então. Ah, Betinho. Eita! Pelo amor, né? A frente. Tá limpinho, Betinho. Profissional. Vem. Olé! Olé! Vem, Chico, é. Olé! Fora! Neguinho! Tá mais limpo ali. Eu tô aqui. Não sou obrigado a matar um oito. Não é ele, é o Dudu. Você não quer estar roubando o Martinho, né?